Fresca Bandeirinhas. É uma festa agora. Ele desapareceu. Vingança é uma característica humana da qual gostamos muito. E nós teremos nossa vingança contra você. E aos que lhe são queridos, como sua pobre tia May ou Mary Jane Watson. Sabemos tudo sobre elas também, sabia? Deixe-as em paz. Você não vai acreditar. Dois deles? A teia dele é mais forte que a minha, mais forte do que eu. Veja, uma multidão. Hora perfeita para uma revelação. Não! O que acha disso? Está sem máscara. Eu sou um Homem-Aranha. Esta é a minha chance de identificar aquele rato arrepiado. Me dê isso. Depressa, alguém. O que eu faço para esta coisa dar um zoom? Vamos, fique parado para que eu possa focalizar o seu rosto. Pronto para um close, Sr. Parker. Quando o mundo descobrir quem é você, vai estar acabado, amigo. Pense em todas as pessoas adoráveis que vai ter que deixar, como Mary Jane. Ela vai ficar tão só. Talvez tenhamos que fazer companhia a ela. O que acha disso, hã? Tigrão. Se você tentar alguma coisa com ela... Vamos lá, não se mova. Droga, não se mova. Foi muito deselegante. Quase derrubamos você. Isso vai servir até eu pegar a minha outra máscara em casa. Eu tinha um encontro com a Mary Jane esta noite. Mas e se Venom chegar antes? Mary Jane? Mary Jane? Mary Jane? Oh, eu sinto pelo meu atraso. Tudo bem, Peter. Sabe, eu conheci uma pessoa que disse ser amigo seu. Você não adora cinema? Eu ouvi dizer que sim. Inclusive que você é uma ótima atriz. Oh, obrigada. O que está fazendo? Precisamos ir. Mas vão perder o início, Peter. O que há com você? Nós vamos perder o filme. Brock é um estranho, certo? Eu te explico depois. Continue andando. Por quê? Não há ninguém lá. Peter, o que está acontecendo? Preciso levá-la para casa.